quanto a essa questão do desentranhamento, termo de colaboração de Antônio Palocci, eu digo o seguinte: eu registro, em primeiro lugar, que no dia 1º de 10 de 2018, às vésperas do primeiro turno da eleição presidencial, ocorrido em 7 de 10 de 2018, e após o encerramento da instrução processual nos autos da AP número tal, o então juiz federal Sérgio Moro proferiu decisão determinando de ofício o levantamento do sigilo e o traslado de parte dos depoimentos prestados por Antônio Palocci Filho em acordo de colaboração premiada para os autos da referida ação penal. Em outras palavras, o ex-magistrado aguardou mais de 3 meses da homologação da delação de Antônio Palocci para, na semana do primeiro turno das eleições de 2018, determinar, sem prévio requerimento do órgão acusatório, a efetiva juntada do citado ao citado processo criminal. Mas não é só. Apesar de ter consignado que a medida era necessária para, entre aspas, instruir a ação penal, o aludido juiz assentou de modo completamente extravagante que levaria em consideração, quanto aos coacusados, entre aspas, apenas o depoimento prestado por Antônio Palocci Filho, sob contraditório na presente ação penal. Ora, se o referido acordo de colaboração não poderia ser utilizado quando da prolação da sentença naquele feito, por que o magistrado determinou de ofício, após o encerramento da instrução processual, seu encarte nos autos da ação penal e o levantamento do sigilo, precisamente na semana que antecedeu o primeiro turno da disputa eleitoral? Pergunto. Com essas e outras atitudes, que haverão de ser verticalmente analisadas no âmbito do HC 164493 do Paraná, o referido magistrado, para além de influenciar de forma direta e relevante o resultado da disputa eleitoral, conforme asseveram inúmeros jornalistas políticos,